O que hoje essas pessoas estão dizendo é: eu creio que Jesus Cristo é o Filho de Deus que veio ao mundo para dar a vida em meu lugar. Ele é o meu Salvador, Ele é o meu Senhor. Essa é a mensagem que nós queremos transmitir. Você hoje está presenciando visivelmente a presença de Deus aqui. Bom dia. Sejam todos muito bem-vindos à Igreja Red, que alegria recebê-los aqui nessa manhã. Hoje é um dia especial para nós. É o dia que nós chamamos de batismo. Eu não sei se você já entendeu o que é batismo. E é sobre isso que eu gostaria de falar rapidamente com você. Talvez nós temos pessoas hoje aqui que estão pela primeira vez numa igreja. E se essa é a sua primeira vez numa igreja, eu quero dizer para você que eu entendo você. Talvez você tenha um pé atrás com a igreja, talvez você tenha preconceito com a igreja, talvez você tenha muitas considerações a fazer a respeito das igrejas. E eu quero dizer que eu estou do seu lado. Nós costumamos dizer que temos construído aqui uma igreja para quem não gosta de igreja. Porque o que nós estamos fazendo aqui é algo que está muito além da religião ou da religiosidade. O que você está presenciando hoje aqui são pessoas que de fato descobriram quem é Jesus. Pessoas que a partir desse momento agora têm um novo relacionamento com Jesus, um relacionamento real e transformador. E o dia de hoje é sobre isso. As pessoas que hoje estão aqui, essas 143 pessoas, hoje querem declarar a você que elas não apenas creem em Jesus, mas que elas conhecem Jesus. E que esse mesmo Jesus está convidando você a ter um relacionamento real e transformador com Ele. A pergunta que eu quero fazer aqui para você é a seguinte: você já conhece Jesus de verdade? Você já conhece Jesus de verdade? Porque nós vivemos, o Brasil é um país, entre aspas, tá? Cristão. O que eu quero dizer com isso? O Brasil é um país que foi colonizado por uma fé católica. O Brasil também foi influenciado pela cultura e pela fé protestante. Hoje nós temos no Brasil uma realidade, uma maioria de pessoas que se dizem cristãs. Pessoas que frequentam igrejas, seja lá qual for o tipo de igreja, mas são pessoas que dizem acreditar em Jesus. Mas a questão é: que Jesus é esse? Porque existem Jesuses, entre aspas, diferentes. E talvez o Jesus que você acredita não corresponda com o verdadeiro Jesus. Talvez seja uma caricatura de Jesus. E uma caricatura de Jesus não é real. Não transforma vidas. O verdadeiro Jesus está muito além de uma religiosidade. O verdadeiro Jesus nos convida a vivermos com Ele um relacionamento transformador. E eu gostaria de mostrar para você a diferença entre religiosidade e relacionamento com Jesus. São coisas completamente diferentes. Em primeiro lugar, deixa eu te mostrar isso. O que é religiosidade? A religiosidade, ela é uma busca por aprovação divina. A palavra religião, ela vem do latim religare, que significa ligar novamente. Sabe o que aconteceu com nossas vidas? A Bíblia diz que nós fomos separados de Deus por conta do pecado. O mundo não era para ser assim. Muitas vezes a gente questiona, por que o mundo é assim? Deus não criou o mundo assim. Essa é a resposta. Gênesis 1 nos apresenta o mundo perfeito, harmonioso, maravilhoso.
Mas esse Deus maravilhoso nos deu liberdade. Porque não existe verdadeiro amor, não existe um verdadeiro relacionamento de amor sem liberdade. Ele nos criou para viver um relacionamento com Ele em submissão, em dependência, porque Ele tinha um plano maravilhoso. Ele é o Deus Criador. Ele nos criou com um propósito. Mas Ele nos deu o livre-arbítrio, a liberdade de escolher. E o homem e a mulher, Adão e Eva, escolheram pela ruptura. Nós não queremos nos submeter. Nós não queremos obedecer. Nós queremos viver do nosso jeito. Nós queremos ser felizes. O homem e a mulher buscaram a sua realização pessoal de acordo com aquilo que eles acreditavam que era melhor para suas vidas. Mas Deus disse: no dia que vocês seguirem essa direção, certamente vocês morrerão. E o pecado então nos separou de Deus, trazendo condenação eterna, espiritual, física para as nossas vidas. É por isso que a morte, é por isso que há sofrimento, são consequências dessa ruptura com Deus. Então isso é religião. Religião é esse sistema onde nós cremos que Deus, Ele vem ao mundo para nos religar, para nos reconectar com Ele. O problema é que a religiosidade acredita que essa reconexão, ela parte de nós. Nós precisamos buscar essa aprovação. Então eu vou viver uma vida boa, eu vou cumprir as regras, eu vou ser uma pessoa bonzinha. E eu acho que se eu fizer uma média entre meus erros e meus acertos, eu sou uma pessoa boa, não é? Nós nos consideramos pessoas boas. Mas o que a Bíblia diz é que nós nunca seremos bons o suficiente. Sabe o que são os 10 mandamentos? É a régua de Deus, que nos ajuda a avaliar se realmente nós somos bons. Por exemplo, lá nos 10 mandamentos está escrito assim: não adulterarás. E aí você diz: opa, consegui, eu sou fiel no casamento, sou fiel à minha esposa. Mas aí Jesus veio no Novo Testamento e ele disse assim: a lei diz não adulterarás. Mas quando a lei diz isso, sabe o que ela quer dizer? Que se você simplesmente olhar para uma mulher com desejo impuro, se você pensar, você já adulterou. A lei diz não matarás. E aí você diz assim: ah, eu não, nunca matei, passei no teste divino. E aí Jesus vem e diz assim, no mesmo capítulo de Mateus, ele diz: mas se você matar, se você odiar teu irmão, se você, no teu pensamento, você quiser e planejar o mal para a vida do seu irmão, você já matou. Se você menosprezar alguém, você já matou. Se você der um gelo em alguém, sabe aquele: vou dar um gelo nele, não vou responder no WhatsApp, não vou olhar na cara. Biblicamente, sabe o que a Bíblia diz? Você já matou. Sabe o que a Bíblia quer dizer, mostrar para nós com isso? Nós não somos bons, nós não conseguimos. Seja sincero, há algo em nós que traz essa inclinação para o mal, para o ódio, para o conflito, para as brigas, para as discussões, para as guerras. Como diz Tiago, capítulo 4, versículo 1, de onde vem essas discussões e contendas entre vocês, senão desses desejos que guerreiam interiormente dentro de vocês? Interiormente, nós somos dominados pelo pecado. Mas a religiosidade, ela diz que você pode buscar, e nós tentamos buscar. Nós vamos à igreja, nós batemos o cartão. Talvez você cresceu numa cultura católica, você todo domingo, você come a hóstia que é dada a você por meio de um sacerdote, e você acha que dessa forma você está conquistando a aprovação divina, porque você é um bom cristão, você vai à igreja, você pratica os rituais. O problema é que muitos desses rituais são rituais sem compreensão. Você não compreendeu o que significa aquilo, o que está por trás de tudo aquilo. Nós praticamos esses rituais, mas muitas vezes sem significado, sem sinceridade. São práticas,
são hábitos, são rituais da religiosidade, e nós achamos que pelo simples fato de nós cantarmos uma música ou estarmos presentes no local, aquilo vai nos salvar. Não! Definitivamente não! Não é sobre frequentar uma igreja, não é sobre colocar um pedaço de pão na sua boca, não é sobre isso. Existe algo por trás disso, e se você não compreender o que está por trás disso, você não foi religado. Você não tem verdadeiro um relacionamento, o que você vive é religiosidade. A religiosidade, ela tem um enfoque no exterior. Ah, eu não matei, eu não adulterei, mas e por dentro? Assim eram os fariseus da época de Jesus. Jesus diz, vocês são sepulcros caiados. O que era um sepulcro caiado? Era o sepulcro de um homem rico. Por fora ele era lindo, por fora bela viola, por dentro pão bolorento. Assim é a vida de muitas pessoas. Por fora, né? Procedimentos estéticos maravilhosos, dentes novos, pele nova, corpo novo, tudo em pé. Mas por dentro, uma pessoa completamente perdida e que não foi realmente transformada por Jesus. A religiosidade valoriza isso, atos exteriores. E nós praticamos atos exteriores achando que assim estamos conquistando a aprovação divina. Orgulho e competição. O que a religiosidade cria é orgulho, porque afinal de contas, eu sou um bom cristão. Eu consigo. Eu sou melhor que você, porque eu vou na igreja todo domingo. Eu sou melhor que você, porque eu tô casado já há 30 anos e você se divorciou. Eu sou melhor que você, porque eu estou servindo na igreja e você não está. É assim que a religião, ela pensa, ela cria uma competição de quem é melhor nessa busca pela salvação. Eu estou indo melhor do que você. Por último, e não esgotando as características da religiosidade, mas a religiosidade, ela traz cargas insustentáveis. A religiosidade se torna um peso sobre nossas vidas, porque pessoas sinceras, honestas, elas vão chegar a uma conclusão: eu não consigo atingir esse padrão. Nós não cremos nisso. E se você a tua vida inteira acreditou nisso, eu quero te dizer que te enganaram. Nós cremos em algo completamente diferente que se chama evangelho. E o evangelho é um convite a vivermos um relacionamento verdadeiro e transformador com Jesus. Esse relacionamento não é conquistado. Esse relacionamento, ele é recebido. A salvação não é algo que nós merecemos, não é algo que nós conquistamos. É algo que nós gratuitamente recebemos de Deus. É graça. A Bíblia chama isso de graça. Por que graça? A graça, a palavra graça vem do grego kekares, que significa dádiva. É um presente. A salvação não é conquistada, ela é um presente. É um presente dado a você. Mas o que eu preciso fazer para merecê-la? Nada. Cristo fez tudo. Ele fez na cruz, ele cumpriu, ele pagou o preço. Por meio dessa salvação, nós temos uma comunhão sincera. Jesus não quer rituais. Na Bíblia, o tempo todo, Deus diz isso: parem, parem, chega, não aguento mais os sacrifícios de vocês. Para, por favor, seus hipócritas. Parem de fazer sacrifícios, eu quero um coração sincero. Um coração contrito. Por meio do evangelho, nós recebemos a salvação e nós podemos ter um relacionamento com Jesus. Nós não praticamos rituais. E qualquer ritual que haja entre nós aponta para uma verdade. E assim nós o praticamos, porque nós cremos que por meio daquilo nós podemos viver um relacionamento. Tudo isso aponta para um relacionamento, uma transformação interna. A questão não é o enfoque exterior. É que a partir do momento em que nós cremos e recebemos a Jesus,
Jesus vem viver em nossa vida por meio do Espírito Santo e Ele nos capacita a viver uma nova vida, coisa que nós por nós mesmos não somos capazes de viver. Nós não somos capazes, você nunca vai conseguir. Sabe esse papo de coach que você ouve, você consegue? Biblicamente falando, está errado, você não consegue. Você e eu não conseguimos, só Deus pode. Por isso Ele colocou o Espírito Santo dEle em nossa vida, para nos capacitar, para nos iluminar, para nos guiar e para nos transformar de dentro para fora. E a Bíblia diz que o fruto do Espírito, em Gálatas 5, 22 e 23, é amor, é um fruto que flui a partir da presença de Deus em nós. Amor flui, alegria flui por meio daquilo que Ele faz em nós. Humildade e amor, por quê? Porque nós sabemos que não merecemos. Nós não fizemos por merecer, nós não conquistamos, nós reconhecemos que somos pecadores, que não somos dignos. Eu não sou digno. Certa vez, uma moça veio e disse assim: tá vendo aquele rapaz? Ele não é digno de estar no púlpito, ele é meu ex-namorado, ele não é digno de estar ali. E eu disse para ela assim: você tem toda a razão, ele não é digno. E posso falar mais para você? Eu falei para ela: eu também não sou assim como ele. Eu não sou. Eu não estou aqui porque eu sou digno. Eu estou aqui porque o sangue de Jesus Cristo foi derramado sobre a minha vida e cobriu os meus pecados, e cobriu a minha vergonha, e me perdoou, e me limpou, e hoje está agindo em minha vida, me permitindo viver uma nova história por meio do seu poder agindo em mim. É sobre isso. Então isso gera em nós humildade e gera em nós em amor, porque nós olhamos uns para os outros e sabemos que não somos diferentes. Não existem pessoas boas e pessoas ruins. Existem pessoas arrependidas e pessoas não arrependidas. Por último, esse relacionamento, na perspectiva do Evangelho, ao invés de gerar cargas insustentáveis, gera descanso e gratidão. Eu não preciso merecer. Eu não consigo. Ele fez. E Ele me convida agora a ter um relacionamento com Ele e experimentar a partir desse relacionamento uma transformação de vida. É isso que Jesus diz em Mateus 11, 28 a 30. Ele diz: venham a mim todos vocês que estão cansados e sobrecarregados. Sabe qual é o contexto desse texto? Religiosidade. Na época de Jesus existiam líderes religiosos que colocavam uma carga pesada sobre a vida das pessoas, e Jesus disse: chega, abandonem essa religiosidade. Ele diz: venham a mim todos que estão cansados e sobrecarregados, eu lhes darei descanso. Tomem sobre vocês o meu jugo e deixem que eu lhes ensine. Jesus quer te ensinar a verdade. Porque talvez sim, a tua vida inteira você aprendeu algo que não é a verdade. Você aprendeu de homens. Homens às vezes interesseiros, homens iludidos, homens enganados. Você precisa conhecer a verdade por meio de Jesus. Deixe que eu lhe ensine. E aqui na nossa igreja, quem nos ensina é Jesus. Jesus nos ensina o que é o Evangelho, o que são as boas novas, as boas notícias a respeito da sua obra na cruz, da sua morte, da sua ressurreição. Nós temos aprendido com Jesus por meio da sua palavra, por meio do que Ele disse. E por meio do que Ele disse, pois Ele é manso e humilde de coração, encontrarão descanso para a alma. E Ele diz: meu jugo é fácil de carregar e o fardo que eu lhes dou é leve. Talvez é por isso que quando hoje você chegou aqui, você viu algo diferente que você nunca tinha visto. Você viu pessoas alegres. Você viu um brilho no olhar. Talvez você viu sorrisos que você nunca tinha visto. Mas mais do que isso, hoje você vai ver lágrimas e você vai experimentar aqui emoções que você nunca experimentou. Porque nós estamos na presença de Jesus. E o fardo de Jesus é leve. Nós temos sido transformados por esse Jesus. E nós queremos te convidar
a ser transformado também por esse Jesus, por meio de um relacionamento com Ele. Hoje aqui, 143 pessoas estão declarando, não que elas seguem uma religião, não é isso. Hoje 143 pessoas estão declarando que elas foram religadas, elas foram reconectadas com o Deus Criador e agora elas têm um relacionamento com Ele por meio daquilo que Cristo fez na cruz. E é isso que elas vão declarar na Ágora. Eu creio que Jesus Cristo é o meu único e suficiente Salvador. E não há outro nome, não há outro intermediário, não há outra intermediária, não há alguém que possa se colocar entre nós e Deus. Apenas Jesus Cristo, o homem, o Filho de Deus, Ele é o Salvador do mundo. É isso que essas 143 pessoas aqui estão declarando. E eu quero convidar essa turma da manhã para vir aqui na frente e declarar isso junto comigo. Venham aqui agora, uma salva de palmas. Tem mais gente para subir aqui, por favor. Pode vir aqui pro meio, aqui por trás também, pessoal. Uau, que momento, hein? Que momento. Esse é o momento mais importante da vida dessas pessoas. Casamento é um momento especial, não é? Nascimento de um filho é um momento especial, são momentos muito especiais. Mas o momento mais especial e extraordinário da nossa vida é o dia em que nós rendemos as nossas vidas a Jesus. Esse é o dia mais importante da vida de vocês. Amém? E vocês só estão vivendo isso porque Jesus amou vocês. Deus amou tanto vocês que enviou o seu único filho para morrer naquela cruz, para que vocês tenham vida eterna. Por meio desse relacionamento, essas pessoas hoje têm uma vida abundante, uma vida eterna, uma vida maior que essa vida, uma vida melhor que essa vida. É o que nós recebemos em Jesus. Eu quero orar por vocês, eu quero agradecer a Deus pela vida de vocês, e nós, saindo daqui, iremos para a piscina e nós vamos batizá-los na piscina, porque a água representa esse lavar dos pecados. Eles foram perdoados por meio do sangue de Jesus, a água representa esse lavar, e eles estão nascendo, morrendo para a antiga vida e nascendo para uma nova vida com Jesus, sendo transformados interiormente por Jesus. Vamos orar? Pai, nós queremos te agradecer por essa manhã, queremos te agradecer pelo momento que estamos vivendo como igreja, porque tudo isso é aquilo que Tu está fazendo em nós e por meio de nós. Nós queremos Te agradecer, Deus, pelo Teu amor incondicional. Porque como Tua palavra diz, Tu nos amou tanto, ao ponto de entregar o Teu único Filho para que Ele viesse ao mundo, para que Ele cumprisse a lei, para que Ele se tornasse o sacrifício perfeito, para que Ele nos substituísse naquela cruz, para que Ele assumisse o nosso lugar, levando sobre si a condenação, levando sobre si a punição, levando sobre si o nosso pecado, levando sobre si a Tua ira, para que através da morte de Cristo a Tua justiça fosse satisfeita. E o sangue de Cristo foi derramado, perdoando multidões de pecados. Mas Tu morreu e Tu ressuscitaste no terceiro dia. Nós seguimos um Deus vivo que nos convida agora a ter um relacionamento transformador. E é isso que essas pessoas hoje aqui estão vivendo, esse relacionamento. E elas querem declarar isso por meio da sua fé, publicamente declarando que Jesus Cristo
é seu único e suficiente Salvador. Obrigado, Deus, pela tua obra. Obrigado, Deus, por este presente, por esta dádiva. Obrigado pela tua graça. Em nome de Jesus. Amém. Amém? Amém.